Andando pelo Brasil da pecuária, hoje nós estamos aqui na Granja Cavalli, no momento mágico da produção de leite. Aqui na Granja Cavalli, que desde 2009 usa o Difly S3, é o momento mágico, que é o momento da ordenha. Então nós viemos acompanhar aqui também essa ordenha para mostrar para você como é melhor o gado não ter carrapato, o gado não ter mosca. O gado fica muito mais tranquilo, mais produtivo, a produção de leite aqui aumentou. Então, você que está aí nos assistindo em qualquer lugar do Brasil, estamos na Granja Cavalli mostrando para você o Brasil da pecuária. Música.